Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I. If you need help, if you need help, I'll shut down the city lights. I'll lie, cheat, I'll beg and bribe to make you well, to make you well. When enemies are at your door, I'll carry you away from war. If you need help, if you need help, your hope dangling by a string, I'll share in your suffering to make you well, to make you well. Give me reasons to believe that you would do the same for me, and I would do it for you. For you. Baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. Boa noite a todos. Obrigado pela presença. Eu queria deixar aqui, em alguns minutinhos, registrado um agradecimento especial. Quero agradecer aos meus pais. Teria muita coisa para falar em poucos minutos. E ao certo eu não sabia ainda o que falar. Mas há alguns domingos atrás, quando meu pai foi renovar o seu ministério de ministro extraordinário da comunhão eucarística, Deus falou comigo naquela missa. Pai, mãe, muito obrigada. Eu tenho muitos agradecimentos, mas o meu agradecimento especial por ter me conduzido no caminho da fé, por desde pequeno ter me ensinado que nós temos um grande Deus, capaz de realizar tudo na nossa vida, que basta ter fé, que basta acreditar, que basta não desistir dos seus sonhos, entregar a sua vida diariamente nas mãos de Deus. Obrigada porque nos momentos mais difíceis que nós já passamos, sempre, Pai, com o Teu olhar, com o Teu amor, com às vezes Tuas poucas palavras, mas a Tua grande sabedoria, Pai, construiu a nossa família. Obrigada, Mãe, por todo o Seu cuidado, às vezes até exagerado. Às vezes a gente até briga, né, Mãe? Por tanto cuidado, por tanto amor. Mas saiba que eu sou muito grata por isso.
Eu sou muito grata, Pai, por todo o seu cuidado, por uma vida de trabalho e dedicação à minha família, à nossa família. Obrigada, porque eu te vejo, te vi trabalhando e tudo que o Senhor construiu, construiu para nós, para nossa felicidade. Obrigada, Mãe, pela sua dedicação 24 horas por nós. Isso me fez pessoa, isso me fez ser quem eu sou hoje. E não há nenhum dinheiro no mundo que pague. Não há nada no mundo que pague momentos de alegria com a sua família. Eu sou muito agradecida a Deus por tudo que eu tenho, pela minha vida, pela minha saúde, pelo meu trabalho, pelos meus amigos, por essa noite especial. Muitos amigos aqui sabem o quanto eu esperei por este dia. Mas, acima de tudo, eu agradeço a Deus e agradeço aos meus pais que me apresentaram a Deus, que me ensinaram a amar este Deus maravilhoso. Obrigada. Amo você, Pai. Amo você, Mãe. Te amo, Diego, meu grande irmão, Ana Paula, minha também irmã, meu sobrinho pequenino, Antônio. A todos, um grande abraço. Meu muito obrigado. Que Deus abençoe a todos vocês. Boa noite a todos. Esse é um dia muito especial para mim e para a Márcia, afinal, o nosso casamento, né? E vim aqui homenagear aquelas pessoas que foram essenciais na nossa vida, que no caso são os nossos pais. A história dos meus pais começa com os meus avós, né? Meu avô Genésio e minha avó Brasilina me criaram como filho, né? Então eu cresci ali no sítio, sempre com o carinho do meu avô e da minha avó, né? Que eu não tenho vergonha de falar pra ninguém que eu nunca vi meu pai. Então meu avô e minha avó sempre foram bastante atenciosos comigo, me deram todo o carinho para que eu pudesse crescer e me tornar a pessoa que eu sou hoje. Não posso esquecer também de agradecer aos meus tios, ao meu tio Dilson, meu tio Joel, minha tia Neuza, minha tia Cida, que sempre foram muito atenciosos comigo, me deram todo carinho, pegaram muito no meu pé, né? Se eu fizesse alguma coisa errada ali, eles puxavam a minha orelha. Mas assim, isso é essencial, isso é carinho, isso é família, eu acho que isso foi importante. Todo esse carinho, toda essa atenção, todo esse comprometimento que eles tiveram ali, fizeram com que eu me tornasse a pessoa que eu sou hoje. E também eu não posso esquecer da minha mãe, né? Da minha mãe de sangue mesmo, que é minha mãe Cleusa, né? Que é uma parte da vida, né? Como meu avô me registrou como filho dele, eu pensei que ela fosse minha irmã, mas no final das contas eu descobri que ela era minha mãe de sangue. Então, o que eu tenho a dizer da minha mãe? Orgulho. Orgulho é a palavra que mais define o que eu sinto pela minha mãe. Minha mãe é uma pessoa muito batalhadora, sempre fez o possível e o impossível para criar os filhos, entendeu? Tanto me criar como criar os meus irmãos. Ela sempre dedicou atenção muito grande para mim, sempre me tratou muito bem, sempre... eu sempre digo assim, que pro pai e pra mãe, né, o filho, por mais que ele tá grande, ele é sempre vai ser aquela criancinha pequenininha, porque a atenção e o cuidado é muito grande. Então nesse ponto eu agradeço demais a minha mãe por toda a atenção, por toda a dificuldade que ela teve, por todo o sofrimento que ela passou para me criar, mas hoje eu tô aqui e eu espero estar dando orgulho para ela, porque o orgulho é a palavra que mais define o que eu sinto por ela, fora o amor e fora o carinho. Então agradeço muito a Deus pela minha mãe, quero que Deus dê muita saúde e força para minha mãe, para que ela consiga tocar o barco adiante aí, que agora eu não vou estar mais presente em casa, mas eu sei que a minha mãe vai seguir com sonhos com a vida dela. Mando um abraço pro Samuel também, né? Convivi uma parte da minha vida com Samuel aí, meu padrasto, né? Agradeço também pela boa pessoa que Samuel é, meus irmãos Lucas e a Daniela, que também que Deus abençoe eles, porque agora quem vai estar cuidando da mãe deles também sou eu. Um abraço para Fernandinha e pro Felipe, que são os meus sobrinhos, né? E é isso aí, gente. Agradeço muito a presença de todos nessa noite de hoje aí. E quero que vocês se divirtam bastante, né? De coração. Um grande abraço para todo mundo, gente. Obrigado.